Além das vagas, o G1 também tem notícia e quem conta pra gente é a Thaís Rezende, ao vivo, da redação do G1 Pará. Thaís, bom dia para você, mas hoje você tem uma notícia triste pra gente, não é? Infelizmente, Márcio. Bom dia para você, bom dia, Clotilde. Bom dia. Um bom dia a todos que estão em casa. E olha essa história extremamente triste que aconteceu em Soure, na Ilha do Marajó. Um rapaz de 29 anos morreu durante a comemoração pela sua aprovação no vestibular da Universidade do Estado do Pará. Segundo os familiares, o Geone, que é o nome desse rapaz, sentiu uma forte dor no peito, chegou a ser levado para o hospital, mas não resistiu. Ainda segundo a família, né, do calouro, ele tentava ingressar no curso de graduação aí há pelo menos 5 anos e ficou muito emocionado desde que soube que havia alcançado uma boa pontuação no Enem. O enterro foi ontem e a família estava muito abalada. Nossos sentimentos a todos que conheciam o Geone, Márcio e Clotilde. Realmente, Thaís, uma história bem complicada, né? Qual outra informação que você tem pra gente? Tem sim, Márcio. Clotilde, ainda falando de vestibular, a Universidade Federal do Pará vai divulgar neste sábado, a partir das 9 horas, o listão com o nome dos aprovados no processo seletivo 2017. Mais de 107 mil estudantes se inscreveram para concorrer a uma das mais de 6 mil vagas ofertadas. A UFPA utiliza as notas do Enem como critério de avaliação. E olha só, pelo 4º ano consecutivo, os cursos de Educação Física e Medicina são os mais concorridos. O listão, claro, estará disponível no nosso site, o g1.com.br/pará, assim que for liberado pela Federal no sábado. Márcio, Clotilde. Então, acho que vai ter muitos acessos, viu? Obrigada pelas informações, Thaís. Um bom dia para você. Bom dia, Thaís. Até amanhã. Tchau, tchau.